Ai, boa! Amor. Ai, boi. E aí, pessoal, como vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, como é que vocês estão? Com nós, graças a Deus, tudo 100%. Estamos na lida, bruta. Tô indo no Marcelão ali, caçando coragem para subir no barranco ali que eu tava mostrando os boi para vocês. Pessoal, bora para mais um vídeo aqui no canal. Bora para mais uma lida. Vamos começar o vídeo aqui numa lida, né, gente? O que que nós vamos fazer hoje, pessoal? Vocês viram aqui que nós tá tocando os boi? Tocando os boi. Nós vai tirar os boi do pasto, porque nós vai passar aqui com as vacas. Nós vai trazer no curral, apartar, levar lá no pasto das represas. E por aí vai, gente. Olha lá onde tá o Marcelão. Passou dentro d'água aqui, ó. Dentro do corguinho. É, amor! Tem boi espatifado pra todo lado dentro desses matos aí. Desce o cavalo, Marcelão. Puxa ele, sai por aí. Dá pra puxar o cavalo aí? Eu passo, mas o cavalo não passa. De baixo? É, tem dois fios de arame. Ah, tá. Os boi estão passando debaixo do arame? Tá. Desperta, hein? Oi! Então vamos por aqui. Eu entro aí dentro, aí por lá, e tô aqui. Mas o boi passando no cavalo, vai passar também. Cavalo? Olha, sua renda vai pegar no arame, hein? Pessoal, o Marcelão tá longe, depois cumprimento vocês. Passou. Passou, pessoal. Então você vai por aí, eu vou por aqui. Tratando deles mais cedo, né, gente? Esse tá com a barriguinha cheia. Tem nenhum no coxo ali. Por isso que eles tá desse modelo aí, não querendo sair dentro do mato, né? Deixa se não tivesse tratado pra vocês verem. Vou descer aqui, vou passar por aqui. Bicho, aqui ela é lá. É, amor! Gente, por que que nós vai? Tem dia que nós passa com o gado, com os boi aqui, sabe? Um cerca num lugar, outro cerca no outro. E só que ontem, pessoal, nós fez um serviço bruto aqui, eu mais o Marcelão. O que que aconteceu? Nós foi tratar dos boi cedo, na parte da manhã, esses boi aqui, né? E eles tinha misturado com as vacas que tá naquele pasto de lá, ó. Aí, gente, o que que nós temos que fazer? Fechou esse gado no curral, desmisturou. E boi, quando mistura com vaca, gente, pensa num trem difícil. Mas nós fechou, desmisturou tudo. E colocou cada um no seu devido lugar, né? Cada um no seu pasto. E aí, pessoal, nessa parte, eu fiz isso na parte da manhã. Quando foi na parte da tarde, os boi arrebentou a cerca de novo e passou para junto das vacas. Então aí, ó, depois eu vou mostrar para vocês o que que eu tive que fazer ali. Eu tive que desmanchar o cochete, passar arame, fazer como se fosse uma cerca, para eles parar de arrombar o cochete e colocar choque nos fios. Aí foi aonde segurou, mas nós passamos quase o dia inteiro ontem fechando esse gado e apartando, e boi no meio de vaca, aquela bagunça. Então por isso não vai tirar, porque senão vai misturar o ouro de novo. E aí o Fábio mandou mensagem que é para nós fechar esse gado, que nós vai fechar ali agora, que ele quer apartar umas novias para trocar de pasto. Deixa eu lá ajudar o Marcelão, que tá dentro daquele mato ali, tem que passar por ali. Os bois já levam subindo lá no rumo certo.
sombra, né, pessoal? Tá um sol. Tá um sol pra cada um. O que que os boi querem? Sombra. Saiu tudo, Marcelo? Para, saiu. A hora que eu levinha chegando ali, tinha um tanto subindo ali. Vai passar por aí ou por aqui? Não vai, aí que já tá subindo. Lá nós já põe eles lá, fecha o colchete e já organiza pra trazer o outro gado. E aí, pessoal, outra coisa também que tava falando pra vocês, né? Eu fechei o colchete ali, então nós vamos ter que passar no outro lugar com o gado. Não tem jeito de passar ali. No lugar mais fácil, né? E aí, pessoal? Como é que vocês estão? Todo mundo bom? Porque eu tô bom, graças a Deus. Firme e forte. Cadê essa camisona de manga melhorada? Ai, rapaz, tá ali dentro. Ali dentro ou lá dentro? É. A gente tá pra esse caso. Tá lá dentro. Ó, gente, eu já tô estreando uma aí, ó. Bruta de boa. Solão que tá fazendo. Chega de tarde, tá tostado. E sai de uma sombra e vai pra outra. Já tá lá debaixo da árvore, lá. Bora! Bora! Bora, bolinha de carne! Vamos! Gente, agora que nós vamos tocar eles, fechar eles no passo desse, que eles estão lá no passo do alto, pra nós poder passar aqui com mais tranquilidade com as vacas, né? Vamos! Sobe! Bora pra seis! Bora pra seis! Vamos! Pessoal, tocamos o gado lá, gente. Os boi viemos por aqui, ó. Ó. Se tivesse tudo certo, gente, nós ia. As vacas tá lá nesse último pasto aqui, ó. Ó, desfocou. Nesse último pasto aqui. Aqui atrás, aqui assim. De lá dessa forma aqui. Isso que foi a forma que nós fez. Se tivesse tudo certo, elas iam vir no corredor aqui, ó. Ó. Descia aqui. E saía quase lá na porta de casa, lá o barraco. Só, gente, que não tá. Então, o que que nós vamos fazer? Como eu amarrei o colchete lá, o Marcelo foi lá tocar. Ele vai vir com elas aqui. Ali eu deixei um colchete aberto, elas vão entrar aqui pra cima. Lá em cima eu deixei outro colchete aberto, elas vão entrar lá e vai descer de lá. Dessa última forma aqui que nós fez. Vai descer lá naquele passo que nós acabou de tocar os boi. E assim... vai sair lá na porta. Eu vou ficar mais pra baixo aqui. Pra não ter perigo de elas me descendo. E já me vi ali. Querer voltar tudo doido pra trás. Aí, pessoal. A última forminha que nós fez, gente. Mas, o que que aconteceu? Não choveu, né? E ainda assim tá nascendo, gente. Tem capim nascendo até hoje. Mas faltou chuva, né? Essa aqui ficou boa, né? Já colocou os boi aí uma vez. Agora esperando. Tirou. Esperando chover mais pra poder colocar de novo. O Marcelão tá tocando, não. Dá pra ver ele aqui. Dá não. Gente, olha que paradão. Não venta, pessoal. Não venta, não dá um vento, não dá. Faz nada pra refrescar. Só sol. O que que tá acontecendo lá, cavaleiro? Vem, gente. Olha lá, olha lá. Tô achando que elas vai dar um trabalhinho pro Marcelão, gente. Mas vem. Pessoal, o Marcelão foi tocar essa, ó. Ela já arrombou o colchete. Passou o pespaço de cima aqui. Passei. Já subi correndo e vim cá cercar, gente. Senão elas vão pro mato ali em cima. A
Agora ele que vai descer, vai cercar lá onde eu tava. É, amor! Caraca! Perdi meu chapéu, gente. Nem sei onde eu perdi. Vim correndo atrás dessa aqui. Olha ali. Amor! Põe elas no corredor ali. Depois vou ir atrás do chapéu. É, amor! Caraca! Bora, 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 bora! É, amor! Aca! Esta veiaca, pessoal, que nós fechou essa ontem cedo para apartar dos boi. Depois do almoço de novo. Se o Fábio avisa ontem... Quase que não saiu, pessoal. Se o Fábio avisa ontem que ia querer mexer com essas nuvias, nós já tínhamos tirado as nuvias e deixado um pastinho da porta e não precisava fechar as vacas hoje. É, amor! Mas ele também não sabia, né, pessoal, que o gato tinha misturado. Deixa eu ali, gente, achar meu chapéu. Que sem chapéu não dá, não. Olha aí lá, daqui eu tô vendo ele. Será que não dá como pegar montado no cavalo, hein? Ó. Será que nós tá talentoso ainda, gente? Ai, vaca! Ah, minha filha. É, amor. Ora! Ora! É, amor! Pessoal, já descendo com essa ali, ó, o poeirão, gente. Aqui onde eu falei pra vocês, ó. Tive que pôr um fio de choque pro lado de fora e passar dois fios aí, ó. Que os boi tava arrombando o colchete aí toda hora. Caraca! Pessoal, vacada fechada, ó. Gente, o que que nós vai fazer agora? Vai tirar umas bezerras, tipo essas aqui, ó. Ó, essa, essa. É umas bezerras desmamadas. Essa amarelona aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui é uma nuvia também, ó. Essa. E, pessoal, vamos pôr no outro pasto e deixar só as vacas aqui. Esse foi o motivo da tá fechada. Vamos apartar essa aqui agora pra nós estar. Tá levando as lá daqui a pouco, né? Beber uma água fria porque tá um sol pra cada cabeça. Agora tá querendo dar um ventinho, gente. Aquela hora eu falei que não tava ventando. A folhagem mexendo. Ô, glória. Tem uma nuvona bonita ali. Quem sabe dá até uma chuva pra nós. Uai, pessoal. Tava de dia agora, agora já tá de noite? O que aconteceu? Gente, é aquela hora ali que eu acabei de mostrar pra vocês as nuvias, né? Que nós chegou no curral ali. Nós fez, né, pessoal, a apartação, igual eu falei pra vocês. Nós apartou as nuvias das vacas.
E nós ia levar elas, gente, tocada. Aí o Fábio chegou, o que, que ele achou melhor? Ele achou melhor arrumar um caminhãozinho pequeno que levasse elas até no, pertinho do lugar, e nós tocou só um pedacinho. Então foi assim que nós fez. Eu não filmei mais nada pra vocês, o resto da nossa lida lá, né? Porque a dona Ali edita os vídeos pra vocês nesse celular, né, gente? E ela tava precisando dele. Por isso nós não gravamos o resto da lida lá pra vocês, né? Ó. Trotouro. Trotouro. Acabou de escurecer, né, amor? Acabou de escurecer. Gente, o Marcelão não quis vir com nós. Quis ficar lá. Mas tava dando uma trabalhada, gente. Hoje, né? Não é o mesmo dia do gado hoje, outro dia. E nós tava dando uma atrapalhada. Ele falou, não, vou ficar quieto aqui, não vou lá não. E a dona Ana chamou nós pra ir lá no apartamento dele, gente. Ele vai lá. E é isso, olha lá. Quem tá ali? Toda. Se toda. Como é que foi de escola hoje? Bom? Muito bom? Sim. Chegou, tomou banho. Sim. E bora, né, gente? Bora. Tinha até comentário, né, amor? Falando. Pra você mostrar lá, né, depois ficar tudo arrumadinho lá na casa dela, né? Ah, é. Sim, verdade. Aí, dá pra mostrar pra vocês. Tá de noite, gente. Mas eu acho que dá pra vocês ver lá, né? Entender lá como é que ficou tudo ajeitadinho. Pessoal, nós não levadinha miúdo, não, viu? Ele chamou. Ô, oh, Fabiano, dá sossego pra sogra. Foi isso que chamou nós. Né, faz uns dias que nós não vem aqui, né? Claro, vem só no dia da mudança, né? Depois amor, trouxe. É, depois trouxe. É, depois nós trouxemos a Ana Paula, né? Aham. Uhum. Trouxemos a Ana Paula pra dar uma mão pra ela no resto dos trem lá. Agora nós pegamos final de semana que nós tiver mais tranquilas também, né? Passa o final de semana junto aí, mais quieto, vamos falar assim. É. Mais tempo. O pessoal tava em dúvida também, falando. Ficou perdido aí, né? Se era perto do sítio ou da fazenda. É perto onde nós trabalhamos, né? Perto da fazenda. É, acho que agora a gente descobriu, né? Quem não sabia, descobriu hoje. Eu respondi alguns comentários, né? Falando que era perto da fazenda também. Você também, né, amor? Uhum. Respondeu, então. Mas pra aqueles que ficou na dúvida. Tem que passar na aguinha aqui, gente. O córrego, passa pelo córrego. Eles estão morando perto aqui da fazenda da onde nós trabalhamos. Será que dá uns 8 km mesmo? Ah, 8 km é muito quilômetro. Lá de casa no asfalto dá 7. Será que dá a mesma distância? Eu acho que não passa de 7. Eu acho que não passa de 7. Eu acho que é mais perto, né? Não, não pode. Eu falo que mas pode medir, né? Eu falo que vai dar uns 5 km. Mas podia medir qualquer hora. Pode dar voltar hoje, né, gente? Gente do céu, vocês devem estar até tonto aí, tanto balangundel. Não, mostra a estrada aí, pessoal. Não tem gente que não tá balangundel, não. Olha aí, gente, pra vocês verem. Que coisa boa. Ó. Não vê direito. De noite aí fica disfarçado os buracos. Aqui é pertinho, gente. Vocês viram ali, viram aqui, viram ali, viram lá. E depois, ó, chega lá, vira de novo, chegou. Vai reto, vira pra cá, vira pra lá e tá. Chegou. Vira, vira, gente do céu. Buraco é o que tem. Escurece rápido demais. Nós estava em casa, tava de dia. Nós saiu, andou. Meu Deus, não deu pra segurar esse lá, não. Andou o quê, mano? Uns 2 km? Não andou nem 2 km, não, né? Já escureceu, mas também, pessoal, tá bem escuro assim porque tá um tempão de chuva. Não tá dando pra ver os relâmpagos, não, né, mano? Não, acho que não.
Gente, aqui tá trovejando e relampagando. Logo ali. Eu falei pra vocês que virava aqui, virava ali, virava lá, chegava. Gente, eu não cumprimentei vocês, né? E aí, como vocês estão? Mas tá tudo bem, graças a Deus, né? Ou eu cumprimentei, amor? Eu acho que não, é que eu tava... Tá muito escuro aqui, ó. Se fica assim, fica pior. Então o melhor jeito é assim mesmo. E pra mim, como fica? Como diz o outro, mas o Marcelo vai tomar um café cedo, claro. E... Depois do café, vocês sabem que a hora que nós pega mesmo, né? Então, nós já pegou pegando o serviço lá. Fecha a gada aqui, fecha a gada ali. Olha a galinha que tá casa. Qual casa, Juju? Eu acho que é ali. Ali? Naquela ali? É. Onde que eu esconderia ajudar? Né, de ver que você sabe, menina, das coisas. Rapaz, agora eu não sei onde é a entrada, hein? Como assim, ué? Será onde é que é a entrada, hein? Ó, os pitbull. Tá aqui na estrada esperando. Pitbull. Acho que ele veio abrir a porteira, amor. O paixão veio abrir a porteira. Aqui que mora com o pai do baixão. Cuidado, amor. Okay. As feras. Carne de segunda não pega, não. Ontem tem carne de segunda aí. Rapaz, mas ficou bom aqui, hein, baixão? Ficou. Aí, pessoal, ó. Viemos aqui depois, ó. Colocou a mesona na varanda. Vai ali, amor, de perto. Vai chegar, não, vai chegar pra cá. Chega. Ó. Agora que ele viu. Rapaz, ainda bem que eu tava filmando, senão ia trombar essa tela aí, Bartão. Ah, você tá brincando? Você telou tudo aqui, ué. Chega pra cá, Diana. Ficou bom, gente, ó. Vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou o apartamento do Bartão depois de. Colocou uma pronta aqui. Passou uma tela aqui pros bichos não entrar. Tá vendo, gente? Como é que ficou aconchegante, ó. Rastelou aqui. Ficou bom demais, rapaz. Pessoal, vamos pro lado de cá, né? Pra vocês verem, ó. Ó, como é que as plantas mudam a cara. Ficou bom todo. Olha aí. E aí, princesa? Olá, dona Ana. Oi, pessoal. E aí? Tudo jóia? Ficou bom aqui agora, hein? Nós estamos bem, graças a Deus. Bom até. Firme e forte. Firme e forte. Aqui, moro. Você vê, ela pegou um negócio aqui, ó. Ah, fica com a escaiada, né? Aí sim. Tipo uma rolagem, como diz. Agora ficou top. Forro, dois forros. A laje. Laje da dona Ana, vocês já viram? Ai. Agora firmou, hein? Ajeitou tudo, os trem, ó. Vocês estavam doidinhos pra ver, ó. Fogãozinho continuou aqui. No mesmo lugar que você deixou. Hoje eu tava pensando, tirei ele daí e põe pra lá, ó. No lugar daquilo ali e guardei isso aqui. Usei esse grandão e guardei esse aqui mais pequeno. Tá melhor. Mas, será? Eu tava pensando em pôr minha máquina aí também. É. Fazer a encanação da água só. Né? Uhum. Ficava bom. É, se fizer essa arinha ali de fora. É, porque só falta pôr o canto pra dentro ali. Pois só tudo pra lá de fora. Fica lá, lava tudo lá de fora. É. Aquela arinha lá. Não sei se vocês viram, gente, mas é. Lava tudo. De que choveu? Moia, né? Ali, ó. Aqui dentro de casa não. Eu já fiz maior com bagunceiro aí de tranheiro, marrom. Pra não entrar chovendo. As plantinhas, colocou tudo ali. A Ana Júlia tá lá no balanço, olha lá. Não. Mas o Fabiano. Tava doidinha, mãe, pra vir pra balançar. Mamãe do céu, eu tô doidinha pra ir pra balançar aquele balanço, ela falou. E eu sentei ali, quase não caí de costas. Meu Deus do céu, olha lá o trator lá na estrada que nós passamos por ele. É morar ali pra frente. A cozinha. Na verdade, aqui a senhora tá chique, né? Duas cozinhas. Eu gosto, né? Que dia que a Ana Paula veio organizar essas coisas aqui, né? Colocou tudo aqui em cima, né? Foi, tá faltando eles. Aí, gente, ó. Acendeu a luz, né? Agasalhou aqui o sofá. Só falta
Nós temos que comprar, né, mãe? Nós temos que ir na cidade. Não posso esquecer, gente, comprar o suporte pra ela pôr na parede. Vou pôr em algum lugar aqui. Vou colocar a cortina, ó. A geladeira. Depois tem que levar, né? Mas tem que vir de dia pra... Eu não dou conta de pegar ela. Carregar até lá no barracão, não dou conta de rezar. Tem que ser um mesmo. Mas já ficou bom. Aí, a gente... Colocou o sofá. Organizou aqui as coisinhas dela. Colocou... Tá tudo do jeitinho dela, gente. Certo. Esse aqui ficou bom, hein? Ficou bom. Colocou outro colchão em cima da cama, né? Que já tava aqui. Montou a caminha. Muito bom. Guarda-roupa dele, eu fiz com... Puxei 30 e 40 e pôs a... E pôs a cortina. A cortina. Isso aí é minha, Ana Paula, coitada. Ela botou aqui também. E vai improvisando. Era do patrão ou do Tizeli, mãe? Não, do patrão. Ah, tá. Aí deixa aqui, né, pra ir no... É, pode, usando. Pode usar, o que não serve pode deixar lá, né? Uhum. Aí deixa aí. Tô precisando dele. Olha lá, né, Júlia. Não bagunça não, tá? Muito bom. Vou mostrar aqui. Ó. Acho que o Fabiano mostrou, né? A área. Um lado lá assim, outro lado de cá. Acabando para patinar, não saía. Colocar as plantinhas aqui. Aí parou. Bom. Quem disse que as duvidas de si? É para ter por mais. Eu acho que eu vou pôr as outras aí, né? Caminhão ali. É. Fechadinho assim é bom, né? Porque. Não entra galinha. Tá não, é, não suja, né? É. Aqui. O inventário nem entrou, foi igual do outro dia. Ontem eu peguei firme isso aí com essa coisa aí. Fechei tudo. Telegrandão? Não brinque serviço não, gente. Aí eu peguei, aí eu toquei em volta, medi o tamanho dali. Toquei em volta, rolou nela. Cheguei lá, reato tudo canto ali. Aí outro pedação. E deu certo. Deu certo. Sara mesmo que cercou. É. Tá vendo, gente? Falei que a dona Ana, quando ela pega, ela pega mesmo. Ou faz tudo ou estrangola. Ou estrangola. Mas ficou bom, ficou esticadinha, gente. Ficou esticadinha a tela. Até os pregos lá em cima. A de cima lá, não se montou mais. Vou fechar a porta aqui. Eu vou lá fechar. Gente, olha isso aqui. Meu Deus do céu. Só o Baixão mesmo, hein? Ia apagar a luz aqui. Baixão e dona Ana. Eles achavam que nós era... Animado? Animado? Não. Vocês não conhecem eles, gente. Uma hora dessa, chegou aqui e já tava com a carne ali pra... Não, vou amassar a carne. Passar. Meu Deus. E ainda chovendo. Olha que coisa boa. Combinação perfeita. Chuviscando. Ó, ai que delícia. A carne ou a chuva? A chuva. A carne não tá aqui, né? E o frango? Ô, Baixão, eu mostrando a chuva pro pessoal, ele apagou a luz. Baixão, minha carne é escurinha. Ai, ai, a carne temperei. Eu temperei hoje, minha mãe fez eu temperar. Acho que foi pegar o grelhotes, né? Não. A Juju tá aqui. Depois põe no lugar, tá, Juju? Deixa eu mostrar aqui. A carne. A carne, a linguiça já no tipo. Escuta o cheiro, gente, ó. Escuta o cheiro. Só o ouro. Temperei a carne. A minha mãe tirou uma... Tirou uma mandioca. Coloquei pra cozinhar. Aqui tem um arrozinho, gente, que sobrou do almoço. Feijão, um macarrão e uma carne. Parece que ela já começou a pegar pressão. Começou, né, Baixão? Começou. Então começou. Vou desligar, hein? Mandioca rapidinho cozinha essa.
aqui, gente. Dicas aí, né, pra vocês. Pra não entrar bichinho aqui, ó. Colocou em todas, a dona Ana, né? Olha isso, gente. Colocou, cortou um pedacinho de pau e colocou em todas. Pra não entrar bichinho. Ê, dona Ana. Boa ideia, hein? Olha aqui, pessoal, que trem bonito. Brasona tá bonita, hein? Vermelho. Gente, um churrasquinho, chuvinha caindo. Só escuta os estralinhos. Olha aí, gente. E a carne ficou boa de tempero? Uhum. Ana, ó. Vem. Não, vou pegar um refrigerante lá, que já tomou. Não tem coca, não. Vou pegar lá pra comer. Eu como com outro. Eu como. Eu não como manteiga? E eu posso comer. A senhora come. Não dá nem pra tirar mandioca pra você lá. Não, mas não dá não. Você plantou a rama dela aí? Ainda não. Você plantar, eu pego você. Capaz que eu vou plantar amanhã. Tem essa moedinha, né? Que chuvinha boa, né? Pessoal, enchemos a barriguinha, ó, que sobrou aqui, o Bastião guardou. Madonna Ana. O que foi, Bastião? Esqueci de falar aqui. Não, mas tá muito cedo, boa noite. Eu esqueci até de falar. Você ouviu o Bastião falar, mas não pode, não tem desse aí. Não, mas não era coisa importante. Ele quase não fala, coitado, quando ele resolve falar. Nós não deixa. Quase não fala, é? Esse é o baiguinha? Cheia? Ah, não, eu ia falar, agora lembrei. Eu ia falando que domingo a gente vai sair, sim. Ah, tá. Então tá bom. E vai sair daqui, vai lá pro Fabiano. Tá certo. Então nós vamos esperar vocês lá. Então aí, é. Você trata. Não, eu trato. Aqui ali eu posso tratar, é pertinho, né? Espertinho, né, Bastião? Pertinho. Tá gravado. Tá gravado? Tá gravado. Só. Próximo vídeo de domingo aí, se vocês não verem ele lá em casa, não, vocês... É porque ele não foi. É igual aquele dia que falou que nós ia passar lá e não deu certo. E não deu certo. Não, né? Eu vou falar o porquê. É que aquele dia do aniversário da Juju. Mas vou falar demorou, o porquê. Né? Nós estávamos no Burinho até e foi jantar. Não, a gente passou no Zé ali. Passou no Zé ali. Aí perdeu um tempão danado lá. Aí eu já tava que tava. Aí eu fui importar para dar volta lá pelo 12. Eu não vou pelo 12 nem, rapaz. Eu vou pro Burinhatã. Chega lá como salgado, até cabo chegar lá no Fabiano. Chega lá, não ainda foi me treinar. Não, mas tem bom, hein? Tem bom que você matou a saudade do Guriata. Tá? Fazia tempo, você não ia lá, né? Fazia tempo, muito tempo. Aí, mas tudo foi. Ô, oh, mas a cidade melhorou, hein? Tá boa, rapaz. Tá mudada aquela cidadezinha. Arrumadinha. Arrumadinha toda. É. Então, bora lá, dona Olha. Outra hora você. Ó, domingo, ó. Domingo, vocês como churrasco. Que aquele dia nós tínhamos assado uma carninha na janta, né? Tinha. Oh. Tava esperando eles. O dia que eu fiz seu espetão lá, bruto, né? Ah, é? Foi, dona. É. Eu vi mesmo, Fabiana. Né? Foi na escola. Trouxe uns espetos lá, fiz um negócio lá, fiz um espeto aqui de rodar. Ah, você fez? Ficou bom, ficou bom. É, naquele dia. Não, que você. Fabiana, colocando aqui. Não, isso aí foi. No sítio. Eu vi hoje. No sítio. Eu vi hoje. Foi no sítio. Ah, não. Esse aí foi do sítio. Então vamos, né? Então tchau pra vocês, gente. Fiquem com Deus. Também. Gente, pescou, mas tá dentro do carro de novo. Só que agora é de dia, né? De dia e na cidade, pessoal. Três coisas num vídeo só. Pensa que legal. Três dias de vídeo. Antes de ontem. Ontem. Um pouquinho ontem, né? Um pouquinho de cada dia. De ontem, um pouquinho ontem e um pouquinho hoje. Hoje a gente já tá aqui na cidade, pessoal. Eu não tava no vídeo, né? É que o senhor não tá, vai aqui. Eu não tava no vídeo. Boa tarde, pessoal. Agora tá só... Uma hora pra tarde, só folga agora.
Vocês conhecem o Antônio Cardoso, o pai da Dona Alia? Conheço o Totó. Sogro do senhor Fabiano. Vamos trabalhar até meio dia e meio. É bom, hein? Saiu agorinha. É, chega mais cedo aí, pô. Aí é bom demais. Já deixamos a Juju ali com a Paulinha, né, amor? Tá lá pra dentro? Tá lá pra dentro. Nós deixamos ela ali porque nós temos que resolver umas coisas de adulto. As coisas do banco. Aí nós deixamos ela ali rapidinho. O Marcelo já ficou... Tá na casa da minha avó também. Já quis ficar lá na casa da dona Merinda. Eu ia falar Dona Sandra. E nós vamos ajeitar umas coisas ali pra depois nós ir embora, né, gente? Sem pepino. Achei que vocês iam posar, ué. Tem que ter pepino. A vida não tiver pepino, não tem graça. Não, tem que ver, pepino é bravo, hein? Abacaxi, pepino, descascar? É ruim, pai. É. Abacaxi parece que é mais ruim ainda, hein? Descascar uns abacaxi ali, porque se não descascar uns abacaxi de vez em quando, aí fica meio sem graça. Então bora, gente. Vamos lá? Bora ali, que depois nós voltamos aqui. Mas tá na volta aí, doutor. Pessoal, fomos ali no banco, organizamos o trem. Pra carregar tem quatro. Olha aqui. Passamos aqui no Daber. Porque isso aqui nosso carro estragou, gente, ó. Isso é o quê? Fala aí, que às vezes o pessoal não tá nem entendendo. Mostra aí, amor. Pode abrir? Pode abrir. Gente, um carregador no carro é bom, né? Nele aqui tem um motivo que marca a bateria do carro. Rapaz. Se você ligar lá, você vai ver. Azul, em azul. Ó, e ele tem até outros tipos de entrada. Mas aqui pode pôr qualquer um. Pode pôr uns dois, três aí. É, aí só porque é colorido, não tem nada a ver, não. Não, esse aqui é o colorido, é 3 amperes, né? Aí passa mais rápido. Tá escrito aqui, ó. O verdinho é bem mais rápido. Pessoal, passando aqui na loja do Debra, já aproveitamos, trocamos as películas do nosso celular, como ficou bonito da Alia. Brinca pra ver. Na verdade, precisado, por quê? Olha lá que película bonita, gente. Tava... Olha. Ah, eu apaguei. tava precisado, tava sem, né? Esses dias eu fui tentar desbloquear aqui que a digital não ia digital, não tive que tirar. A película tinha trincado no rumo da digital. Aí ficou sem película, né? Vai lá no Daver. Troca, celular, ó. Gente, pra quem? Na Fênix celular, Daver é o dono, né? E o canalzão lá no YouTube? Aqui no YouTube, né? Tá firme? De vez em quando postam uns vídeos, né? Tá certo, gente. Segue lá. David, não vai deixar aqui, né, amor? Vai. O link aqui. Mostra os trem lá da roça dele lá, gente. Pensa numa vacada bonita que eles só não tem. Vocês passam em Turão, vem aqui na Fênix, ó. Trocar capinha de celular, trocar película. Né, amor? Comprar um celular novo. Tô criando coragem pra comprar um celular novo, mas não tá fácil, não. Tem novo, semi-novo. Tem tudo quanto é jeito. Botar o seu de entrada. Olha aí. Ué, amor. Que é isso aí? Que, mãe? Sorriso seu aí. Ah, tá esquisito, né? As bolachinhas. Pessoal, depois daquela hora, gente, ele foi no dentista. Trocar as ferragens, como disse o Fabiano. Tirei meu cabelo pra lavar. Fiquei uns 3 anos mais jovens. Fomos lá conhecer a sobrinha da Alia, mas não filmamos, né, gente? Que eles não estavam na casa deles. É, não tava, né? A Alia ganhou mais uma sobrinha essa semana. Filha do Ariel, meu irmão, mais Jamile. Vou deixar a fotinha aqui. Nós ganhamos, né? Hã? Mais uma sobrinha. É, né? Daqui um dia tem mais uma. Tem mais uma aí pra você. Já estamos aqui na casa da dona Mary. Como é que vocês estão? E aí, galerinha? Tudo bem com vocês? Olha quem tá por aqui. Minha mana gravidona, cunhado. Unidos mais pra um bom caos. Estamos aqui na residência da Merinda. Lá temos uma janta.
Jantinha boa. Pois é, parece que tá meio desanimado. Cansada, né? Com a carinha de cansada. A minha menina pulou cedo hoje. É porque ela tá ficando lá em casa comigo, gente. Aí, vocês ela chegaram... brigando, olha, que eu levanto cedo. Acho. Isso aí é do modo antigamente. O modo antigamente é diferente. Né, vó? Mas eu sou dos antigamente. Pois é, o que tô falando. Tem que descansar, não precisa ficar ligado no 220, 24 horas, não. Tem que repousar, dona Mene. Já trabalhou muito, agora. Agora tem que descansar. Ficar mais quieta. Se eu repousar, eu vou ficar até doente. Tá certo. Não, então pode continuar acordando cedo. Não quer ninguém doente. Não quero ninguém doente, não. Quero que eu só adinho. Não, dia 6 eu acho que já é tarde já. Porque é mesmo ser acostumado com rotina assim, parada uma vez, é ruim. É. Mas, marido, não parou. Nessa, na hora que eu for trabalhar 4 horas, eu vou chamar a senhora. Isso. Vixe, boy, é muito cedo. Aí vai ter que arrumar até umas vaquinhas pra tirar um leitinho, né? Pois é. Ele é bruta pra tirar um leite. Bruta. Né? Olha o tamanho do estampo dessa mulher, gente. Do estampo. Tá quase nos dias, hein? Tá quase. Diz que vem, tá aí. Deus quiser. Mais uma herdeira. Felicidade do Luiz. Três meninas. Bom demais. Oh, Deus. Eu tô planejando o próximo já, ela tá brava. Ó. Oh. É, porque não é ele que carrega, gente. É disfarce. Passa mal, né? Passa mal, sente as dores. Não, eu também sinto, eu também tô grávida junto. Uhum. Sim, sim, só não sente nada, mas tá grávida. Mas tá grávida. Eu me compadeço, eu me compadeço. Já vai carregar. Ele é imune às dores demais. Ele tá carregando, mas não sente nada. Ele vai ter que ficar 5 dias de repouso. 5 dias? É. Ou mais? Ah, não. É mais? Do frigorífico? 5 dias de atestado de paternidade é pouco. É muito pouco. É muito pouco. Uma mulher 45 dias, pra dar 5 dias pro homem, tinha que dar pelo menos uns 15, que aí é o primeiro dia, assim, mais tenso. Mais difícil. Pra dar conta deles recuperar as forças, né? Porque carregou, ajudou a carregar, sim, né? Sim, é muito pouco. É muito pouco. Agora eu vou descansar, que ele vai pegar 5 dias, eu vou vir 5 dias pra casa. O quê? 5 dias pro barraco. Quando ele já me quebra. Nós quando ganhamos a Juju, né, amor? Nossa força foi o Lenir, né? Foi. Irmã do Bastião, gente. Posso contar. Ajudou nós, hein? Não. Oi, ela é muito boa. Nossa, pra ajudar assim nessas horas, ela foi uma companheira, hein? Foi uma mãezona, né? Você tá doido. Você teve 5 dias lá na paternidade, da passagem? Rapaz, eu tive uns 30 e tantos dias. Era todo dia. Teve bom. Mas você ficou uns dias aqui, né? Ah, é, na cidade. Bom dia. É, ficou uns 5 dias na cidade. Correria, dor de cabeça. É. Né? E depois foi pra casa, eu acordava de noite, mas quando a Juju chorava, o Lenir já vinha. Já pegava a Juju, que naquela época eu tirava muito leite na mão, né? Aquela época eu pulava cedo. A Juju chorava, ela já pegava e vinha e corria com a Juju pra mim não acordar. A Merinda já falou, corre, Jana, Thiago, no que for preciso, com comida, com casa, com tudo. Mas a neném, eu não tenho coragem de dar banho, eu não tenho... Pequenininho demais, né? Fui pegar a do Ariel lá hoje, não animei, não. A Juju, quando era novinha, eu sentava pra olhar pôr ela no meu colo, nos primeiros dias. Eu sou meio desastrada. Ó, a primeira vez que eu peguei a Luísa também, o Roberto também, eu fui meio... Nossa, um medo, põe aqui, nós pega. É. Aí na Júlia, ela dormia com essa menina de que jeito, não, sabe? Escuta, gente. Eu ia pé pro perral e olhava. Põe a mão na boquinha da menina. Tô acordada, pensei, meu Deus. Você era ver que eu tava acordada. Eu só tava descansando os olhos, fechando, mas eu tava acordada. Aqueles olhos não descansam, mas sabe o olho descansa. Esperar passar um tempo, gente, sua cara vai deitar assim daqui a minha, não te vi na mão. A menina preocupada comigo e com a Juju e no rolo, toda hora lá no quarto. Eu também, passa, volta me chegar perto do rostinho do meu neném, né? Porque a gente chega sem a mão. Respirando. Chega perto, uma vez que você respira. Eu fiz demais. O bicho dorme gostoso, hein? Oias dormia assim pra você sentir a respiração desse. Não, eu levava a mão. Você tá tão paradinho, né? Que fala, nossa, Deus. Não, senhora, tá quietinho. Põe a mão assim, você vê o calorzinho. O calorzinho da respiração dele. É bom, hein? É, mas, assim, eu não vou ficar em cima, não, mas se eu fico olhando assim, eu... Quando a senhora vê, ela tá correndo comigo no braço, ela só não aguenta. Tá. Não, dá
A porta bateu aqui, eu tava sentado aqui, olhando a menina. Eu pisquei, a menina tava lá na sala. Vou lá ver o que foi que as meninas. Menina derrubando as estrelas em cima delas lá, né? É a vó foguete. A vó foguete aí, ó. Obrigada, Lucas. Rapaz, a porta bateu. Antes da porta acabar de bater, ela tinha chegado na sala pra olhar as meninas. Eu tô rápido.